que ajudou nesse equilíbrio todo que a gente está falando desta temporada foi o quê? Sabia que antigamente a telemetria era fechada? Ou seja, sabia Fechada? que agora ela é aberta? Exatamente. Na época do, pega aí, década de 80, 90, 2000, Senna, Prost, Schumacher, até recentemente Vettel, a telemetria ela só era aberta na mesma equipe, por exemplo. Então, entre dois pilotos da mesma equipe, né? Um poderia ver a telemetria do outro, porque está na mesma equipe. Aí você pede para ver a do teu companheiro, onde ele é mais rápido, para você melhorar, porque o intuito da equipe é você melhorar os dois carros. Então, quando um vai puxando o outro, esse aqui descobriu alguma coisa, passa para esse. Esse aqui descobriu alguma coisa que funciona, passa para esse. Só não era aberto assim entre pilotos da mesma equipe quando havia muita rivalidade. Senna-Prost. Senna-Prost no início era aberta, depois eles, não, não quero mais que o francês veja a minha telemetria. E vice-versa, né? Então, quando há dois cachorros grandes na mesma equipe, normalmente eles brigam lá e acaba não mostrando. Mas hoje não existe mais isso. A Liberty também implantou o seguinte, ó, a telemetria é aberta para todo mundo, inclusive o fã. Então, a gente consegue ver. Consegue ver. Então, assim, se a gente consegue ver, imagina entre eles. A gente que eu corro de kart também há muito tempo, né, 25 anos, e se eu tivesse acesso à telemetria, aos dados de aquisição de dados, né, dos karts concorrentes, para mim seria uma vantagem imensa, né? Eu vou saber aonde ele é melhor, se ele é de reta ou de miolo, o acerto mecânico que ele tá colocando, tá deixando ele mais rápido na volta inteira. Eu posso analisar. Imagina se eu tivesse todo o GPS, a velocidade e giro instantâneo de toda a volta dos meus concorrentes todos. Eu ia melhorar muito, concorda? Ia lá Concordo. analisar, tentar testar no meu. Ah, isso aqui eu vou tentar fazer parecido e tal. Você vai meio que copiar, fazer tentativas e erros, mesmo que anti-intuitivas, porque se no outro na outra equipe está dando certo, eu vou tentar aqui na minha, né? Só que hoje na Fórmula 1 é aberta. Então a Mercedes vê tudo da Ferrari, a Ferrari vê tudo o Da desempenho do Red carro da Bull. Mercedes e assim por diante. Então você sabe exatamente aonde que a Red Bull é melhor e por que que ela é melhor. É em tração, é em saída de curva, é frenagem, é velocidade de contorno, onde é, né? Para você tentar levar isso para sua equipe de engenharia durante o mês e desenvolver uma melhoria nessa área, né? Então assim, isso, só esse fato de você ter os dados abertos faz com que uma equipe consiga evoluir mais rápido do que a outra também. Assim, você consegue ter a possibilidade de todas elas evoluírem para o mesmo caminho. Quem que é a equipe que está liderando tudo? É a Red Bull. Todo mundo está de olho na telemetria Sim. dela, mas igual, né, como é? Mosca no mel, né? Tá louco. Mas isso por si só já ajudou muito nessa aproximação de desempenho entre todas as equipes. E também teve o congelamento do desenvolvimento dos motores. Então, depois de 2021, foi dado aí um prazo, né, para as montadoras, para as fabricantes de motor, desenvolverem seus motores ao máximo que puderem. Depois, a partir dali, congelava tudo. Assim foi feito. Então, assim, todas puderam jogar o seu desempenho ao máximo. Aí, quando congelou, eles depois foram diminuindo um pouquinho por segurança, tal, para poder não quebrar o motor. Então, assim, todo mundo está num desempenho muito parecido. Entre o melhor motor e o pior motor, você tem aí poucos cavalos de diferença, entre 10 no máximo 20 cavalos de diferença entre eles. Algo que já foi quase 100 recentemente na época da Mercedes. Se eu comparasse Mercedes com Renault, eram quase 100 cavalos de diferença, 80, 100 cavalos, variava, né? Imagina, 100 cavalos de diferença. É muita coisa. Isso, num motor que na soma aqui elétrico e combustão dá 1.000 cavalos, é muita coisa. Então, hoje não tem mais essa diferença. Houve um congelamento dos motores na época em que os motores estavam mais equilibrados em potência. Então, congelamento, porque se tivesse aberto o desenvolvimento, com certeza as montadoras estariam colocando dinheiro nisso. E aí a Mercedes podia se destacar, a Ferrari podia se destacar por muito investimento. Então, isso foi bloqueado, não pode mais, né? Olha, então. E também na parte aerodinâmica tiveram aquelas restrições de regulamento que eu falei, que não se pode. Tem restrições de túnel de vento, né? Tempo de túnel de vento para as equipes. Então, olha, somando tudo isso, assim, eu falei que a temporada 2023 foi a mais equilibrada da história. Não, não é uma verdade, tal, e não tem o um porquê acontecer. Não, teve porquê acontecer.
A Liberty Media atuou, botou um cara técnico muito bom, né, que definiu regras que iriam nivelar o desenvolvimento, bloqueou o desenvolvimento de motores, de aerodinâmica, né, implantou um teto orçamentário absurdo, né, que foi uma ideia louca há 8 anos atrás, e que todas aderiram para quem? Em bem da Fórmula 1. Né. Até isso eu ia falar, perdi o gancho. A Mercedes, Red Bull e Ferrari, elas não teriam interesse nenhum em implantar um teto orçamentário. Mas elas decidiram aceitar isso pelo bem do negócio, pelo bem da Fórmula 1. Elas enxergaram que, se em um futuro, como está acontecendo hoje, todas as equipes forem financeiramente viáveis, superavitárias, derem lucro, todas vão ficar por muito tempo. E aí você começa a criar uma história. Por que que a Ferrari é o que é? Porque ela já está há 70 anos na Fórmula 1, 73 anos na Fórmula 1. Imagina se todas elas estivessem há 70, 50 anos na Fórmula 1, ininterruptamente sem sair. Não seria bom? Seria. Eu criar uma identidade, né, daquele torcedor com aquela equipe, né? Tinha muitos torcedores da Minardi. Minardi, né, que foi vendida para a Red Bull, virou Toro Rosso, depois a AlphaTauri. Existiam muitos fãs da Minardi, da Ligier, da Brabham, da Arrows, mas elas acabaram. Esses fãs poderiam estar seguindo, né, até hoje por conta das afinidade com a marca, né, com a equipe. Então, a Fórmula 1 enxergou, todas as equipes enxergaram, inclusive as três grandes. Para isso aqui vai ser saudável para a gente como um negócio grande para o futuro e cada vez maior, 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 maior. Então assim, vou pegar um exemplo da Ferrari. A Ferrari, ela gastava 600 milhões de dólares da onde? Do dinheiro que ela ganha vendendo carros de rua. Então, se ela ganhar bilhões de dólares vendendo carros de rua, ela ia lá e investia 600 milhões na equipe de Fórmula 1. Hoje, ela continua ganhando os bilhões de dólares vendendo carros de rua, porém, ela tem que investir só 135 milhões de dólares no desenvolvimento do carro da Fórmula 1. Só que esse dinheiro ela recebe de premiação e ainda sobra. Então, ela tem um marketing gratuito. Eu falei que ela não investe em marketing, o marketing dela é a Fórmula 1. Então, hoje ela tem um marketing da fábrica de carros de rua totalmente grátis, mas é um marketing fenomenal, mundial, né? Com a força que a Fórmula 1 tem, né? Isso é bem, bem empolgante, né? Ficou bem, bem sustentável ao longo do tempo, né? Legal? Você sabia que Hamilton, Vettel e Alonso, por exemplo, começaram correndo de kart? Sim, o kart é um esporte maravilhoso que combina técnica, concentração e preparo físico e mental. Se você corre de kart de lazer, mas quer se tornar competitivo para ganhar corridas e disputar campeonatos, conheça o Kartflix, uma plataforma streaming de treinamento de pilotagem de kart com mais de 150 títulos, além dos cursos de pilotagem de Alexandre Odo e Christian Petkov. A assinatura mensal é de apenas R$ 29,90. Aproveite a promoção de 7 dias grátis para experimentar a plataforma. Vejo você nas pistas! Inscreva-se aqui no canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos nos grupos de WhatsApp.